Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu deixei uma pergunta em dois grupos. Eu falei que estava toda produzida, pronta para gravar e queria sugestões de vídeos. Aí eu vou aproveitar que tá essa chuvinha bem gostosa aqui na minha cidade para refrescar um pouquinho, né? E vou gravar para vocês, tá? O vídeo de hoje, como vocês já viram no título aqui embaixo, é toda minha coleção de perfumes. Isso mesmo, gente, toda. Foi uma grande dica da Mônica Bodeão. Um grande beijo pra você, Mônica. E todo o pessoal também aprovou, tá? A dica dela. No final, eu vou mandar beijo pra todos. Todos que comentaram nesses dois posts que eu fiz no grupo PA, Perfumólatras Anônimos, tá? E no Confraria de Perfumeiros, eu vou deixar o link dos dois grupos onde eu faço parte aqui embaixo, no bloco de informações, pra que você, se tiver interesse, né? E tá indo lá fazer parte do grupo também, tá bom? Então é isso, vamos lá começar. Tem uma baguncinha aqui na minha cama que, gente, quando eu vi isso aqui de tanto de perfumes, eu falei, meu Deus do céu, que meu marido não chegue agora pra ver isso, porque senão ele vai falar um monte pra mim. Pois é, gente, então vamos lá começar, tá bom? Um grande beijo, no final tem beijo pra todo mundo que comentou lá, tá bom? Até daqui a pouquinho não. Bom, pessoal, então vamos lá começar, né? Eu vou dividir esse vídeo por marcas, tá? Então, o primeiro vai ser o Boticário. Gente, eu tenho bastante perfume de Boticário. Então, vamos começar por esse desodorante body spray da Florata Emotion. Esse daqui saiu de linha, tá? Ele foi bem baratinho, R$7. Ele é bem floralzinho, eu uso em casa. Tenho também esse Femme.com. Ele não vem com essa tampa, eu que comprei essa tampa. Ele vem com uma tampa de rosquear e eu coloquei aqui um de spray. Ele é um floralzinho muito gostoso. Comprei ele pela internet porque não tava à venda nas lojas. E eu creio que ainda não está. Uma pena, né? Uma pena mesmo. Mas é um floralzinho muito gostoso. Também vou ser bem rapidinho nesse vídeo, tá? Tenho esse Florata. Tirei todos da caixa, gente, pra facilitar. Florata Cerejeira em Pétalas, que é muito gostosinho. Eu, particularmente, gostei mais desse do que o do em flor. Muito gostoso, gente, muito gostoso mesmo, uma delícia. Eu não vou falar muito aqui dos perfumes não, tá, pessoal? Porque eu já sei que vai ficar gigantesco. Vou até dividir esse vídeo em dois. Tenho também o Capricho Vintage, que também saiu de linha, muito gostosinho, gente, esse daqui, muito, muito mesmo. Tanto pra usar em crianças, em adolescentes, até eu, velha, né, uso. Tenho também esse aqui, o Lily Essence, que vem com esse spray. Agora eles mudaram, né, foram muito inteligentes, porque tava vazando a essência do perfume, a fragrância, tava evaporando. Muito gostosinho também, o meu já tá, deixa eu ver, tá um pouquinho mais da metade, mas é um perfume com uma fixação muito grande, fixa muito esse Lily Essence. Esse novo agora eu não posso falar da fixação porque eu não tenho. Um recente também é esse Senses, Celebrando a Delicadeza do Amor, que é muito gostosinho também, docinho. Muito bom. Tem o famoso Egeu Dolce aí, né? Que todo mundo já conhece. Quem nunca teve, um dia terá. Pode escrever. Tenho também o Egeu Show, que o meu é da primeira linha. Tem um aqui, gente. Até a Márcia Cerante pediu pra que eu falasse dos meus perfumes mais antigos. Gente, esse daqui, ele venceu em 2014. Mas ele tá com uma fixação melhor que muitos importados aqui, gente. Eu não sei se concentrou, o cheiro tá o mesmo, não amarelou, ele não tá amarelo. Ah, não, tá um pouquinho assim, ó. Acabei de ver. Peraí, deixa eu ver se é por conta da tampa. Não, ele amarelou um pouquinho. Ele amarelou um pouquinho, mas, gente, bichinho parece que tá... Ó, deixa eu ver se vocês vão conseguir que ele tá um pouco escuro, ó. Tá um pouco escurinho, sim. Quem não dá pra ver, ó. Ele tá um pouquinho escuro. Aí tá, vai mostrar bem escurão, mas não é. Mas não tá, mas ele escureceu um pouquinho, sim. Mas tá com uma fixação, gente. Parece que tá colocando baunilha, essência de baunilha na pele. Tenho esse outro aqui. Que esse daqui, ele venceu. Ai, gente, eu não vou ficar olhando muito da de vencimento, não. Em 2015, esse daqui, é recente agora. Também com uma fixação maravilhosa.
Tenho também. Ai, gente, eu acho que ele não escureceu, não. Todos são escuros. Tenho também o Egeu Devore. O Egeu Show que tá voltando agora, né, pessoal? Vocês sabem. Que é um. Gente, quase, quase igual o Egeu Show. Pra quem não conhece aí, que tá ansioso pra conhecer o Egeu Show, gente, o Egeu Devore é quase igualzinho. Tenho também o Egeu Seduza, que foi da coleção Sete Tentações. Muito bom também. Tenho o Egeu Provoque, muito gostosinho, bem apimentado. Tenho o Linda Brasil, que vocês já viram aí em um vídeo meu. Tenho o Linda Miami Sunset, ó, o meu tá menos da metade, que é um perfume muito gostoso, infelizmente saiu de linha. Tenho o Tarte Princess Wrap, eu tinha dois, um que tava já acabando, eu dei pra prima da minha enteada, ela veio aqui em casa, eu dei pra ela, então eu já abri esse novo. Tem o Ops aí, que também todo mundo conhece o Ops. Tenho também o Lavanda Pop. Muito gostoso também, adoro usar ele pra dormir em dias de muito calor. Coffee Woman Seduction, tá? O meu tá na metade, muito gostoso também. O Linda, linda, o Linda, ó. O Glamour, olha o tanto que eu já usei, gente. Eu adoro esse perfume, o Glamour. Muito bom, já tive também o Black, só que acabou. O Exuberance também, que é muito gostoso. Eu peguei a redinha do Glamour Secret Black, coloquei no Exuberance, muito gostoso também. O Anne, também esse perfume aqui é bem antigo, gente, mas ó, não mudou coloração nada. Deixa eu ver aqui se eu consigo ver a validade do Anne. Acho que não, só na caixa. Eu acho que só na caixa. Gente, esse perfume aqui é bem antigo e ó, não mudou coloração nada. Eu guardo nas caixas. Todos os meus perfumes guardo na caixa dentro do guarda-roupa que vocês vão ver aí. Tenho também o Rio Sixties, do Boticário, que é um cítrico muito gostoso. Esse aqui também, que é o Make Be Lumina, maravilhoso. Gente, que perfume gostoso. Um perfume maravilhoso, gente, isso daqui. Quem tiver a oportunidade vai conhecer. Capricho Rock também, que é uma delícia. Eu já falei em algum vídeo meu aqui, ele é bem. Ele tem uma leve lembrança do Euforia, tá? Muito gostoso esse capricho aqui. Tenho também o capricho. Esse daqui é novo, tá? Esse outro que eu vou mostrar. Esse aqui é o capricho, acho que é o normal, né? Muito gostosinho também, gente. Muito. Eu vou até cheirar ele agora. Muito gostoso, gente. Que gostoso. Esse perfume aqui. Ele vai lembrar um outro ali de importados, que quando eu pegar ele, eu vou falar qual que ele lembra, tá? Então, grava aí, ó. O capricho, ele lembra um outro ali que eu vou mostrar. Tenho também agora recente, que eu falei até pra vocês no vídeo que eu tinha encomendado, que é o Intense, tá? O Intense normal. Nessa embalagem tem o Intense normal e tem o Intense Ops, que agora mudou a embalagem. Mas esse é maravilhoso, vou até cheirar também. Gente, que perfume gostoso! Sabe aquele cheiro de perfume de gente chique? De vestido vermelho, esse bichinho aqui tem, viu? E por último, do Boticário. Se eu tiver esquecendo de algum, depois eu mostro depois. Porque olha a baguncinha ali, ó. Olha aquilo, gente. Olha a bagunça que tem ainda pra me mostrar pra vocês. Por último, do Boticário, que eu lembre, é o Acordes Harmonia. Que é um perfume muito gostoso, muito chique. Muito tudo, gente. Esse perfume é muito gostoso. Para você que não conhece essa fragrância, passa no Boticário, gente, para conhecer. Muito chique, viu? Esse perfume aqui, muito mesmo. Eu sinto nota de champanhe nele. Nem sei se tem, mas eu sinto. Cada um sente o que quiser, né? Eu sinto nota de champanhe. Agora vamos para a coleção Natura. Resolvi sentar porque eu comecei a ficar cansada, ficar em pé. Bom, mas vamos lá começar agora com os da Natura, tá? Os da Natura eu tenho esse aqui, que é o Amor América, é uma colônia bem antiga, uma água perfumada hidratante bem antiga, tem cheiro de mato. Eu não consigo acabar com ela, pessoal, não consigo mesmo. Mas é muito gostoso, tem 300 ml, tá? Eu falei também que ia acabar agora em fevereiro, com esse cheiro de moça bonita também não consegui, porque no calor mesmo, gente, eu mal usei perfumes, tá? Então é isso aqui, ó, cheiro de moça bonita, não consegui acabar. Fica aí. Tenho esse Natura Todo Dia, que é o de avelã, cereja e avelã, muito gostoso também.
Tenho nessa mesma vibe assim de body splash, esse de aconchego lavanda e vanila, tá? Muito gostosinho também. Infelizmente vai sair de linha. Pessoal que tiver interesse aí, corre. Tenho da linha Humor, esse daqui também é antigo, gente. Esse é muito antigo, esse bombom Humor aqui. Ele tá já acabando, só falta um dedinho pra acabar ele. Muito gostoso também, um cheiro de bombom maravilhoso. Tem gente que não gosta dele, mas eu adoro. Da linha Humor também, eu tenho Humor Perfeito. Muito gostosinho também esse Humor Perfeito. Muito bom também. Tenho Borbulhas de Humor, que também infelizmente saiu de linha. Borbulhas de Humor, muito gostoso também. Meu, parecendo meu pé feio. Ai, meu Deus, quase caiu um perfume. Misericórdia. Na linha Humor também tem o meu preferido, que eu até já pedi outro, porque ele vai sair de linha, tá? Vai sair de linha. É muito gostoso esse perfume, gente. Você que não conhece, não perca tempo. Não deixa sair de linha, assim, pelo menos você conhecer o cheiro dele, que é maravilhoso. Então, da linha de Humor foi esse. Aí, dessas outras colônias aqui, ó, da linha Ecos, eu tenho esse Buriti Castanha, eu tenho dois. Esse aqui, que é o que tá cheião. E tenho esse aqui, que é o que tá em uso, que a tampa tá ali. Deixa eu ver. Esse aqui, que é o que tá em uso, ó, eu uso bastante. Esse daqui, ele tem um cheiro maravilhoso, gente, Buriti Castanha. Muito gostoso mesmo. Da linha Ecos também tem o Madeira em Flor, que também é um perfume bem gostosinho agora para se usar no verão, que é o Madeira em Flor, muito gostoso. Gente, desculpa aí, o cenário tá um pouquinho bagunçado, tá? Porque eu não me programei para gravar esse vídeo. Mas a voz do povo é a voz de Deus, bora lá, né? Eu tenho também esse essencial aqui da Natura, que é um Eau de Parfum maravilhoso. Perfume muito gostoso e elegante. Tenho também o Lua, também, que é um perfume bem antigo na minha coleção. Muito gostosinho, bem docinho. Parece com o Coffee Seduction, ele. O mais antigão, gente, é esse Cris Cabrilho. Eu acho que ele já tem uns. Deixa eu ver. Ele venceu em 2013. Esse daqui, eu fui passar essa semana e eu acho que devido aos brilhos, esses brilhos que ele tem, ó, tá vendo? Esses brilhos, ele começou a me dar coceira, ardência no pescoço. Na pele do braço, não, mas do pescoço ele começou a dar ardência. Então, eu vou usar ele mais assim, por cima da roupa. Mas eu acho que é por conta desses glitter, porque eu tenho perfumes ali também que tem o mesmo tempo de vencimento e tá bom, não me deu essa ardência que esse deu. Eu acho que esse daqui foi devido realmente ao glitter, mas o cheiro, gente, continua o mesmo. Ele só escureceu um pouquinho, que eu acho que pra data, né, de vencimento, 3 anos já, né? Deixa eu ver se vai fazer 3 anos, é em agosto. E, né, ele só escureceu um pouquinho, eu acho. Mas o cheiro, gente, o cheiro, mesma coisa. Como eu gosto desse Crisca aqui, antigo. Aí, na linha do Crisca também, eu tenho esse aqui, que também tá bem usadinho, ó. Esse aqui é o Crisca, vamos ver. Crisca Encanto, que tem um cheirinho muito gostoso, bem parecido com o Killer Queen, tá? O Crisca. E tenho também o Biografia, o Desperte, que foi o que eu ganhei da minha irmã, que eu gosto bastante, que é um cítrico muito gostoso. Tenho o Luna, também aí, que tem até resenha desse perfume aqui no canal, se vocês tiverem interesse de assistir, tá aqui no meu canal, tá? O Luna. Em falar aí na minha irmã, um grande beijo pra você, Tata, que ela sempre assiste meus vídeos também. Tenho esse aqui também que ela me deu, que é o Águas Flor Cerejeira, que também saiu de linha. Olha o tamanho desse vidro. Ó, gente, olha isso, ó. Um palmo da minha mão. Um palmo da minha mão é a embalagem dele. E sem falar que é lindo, quando acabar eu vou colocar umas flores aqui artificiais para deixar como peça de decoração. Maravilhoso esse flor de cerejeira, por ele ser muito grande. Eu coloquei ele nesse frasquinho aqui. O líquido dele é puxando para esse um rosado, puxando para um vermelho. E olha o tanto que eu já usei. Muito gostoso. Eu enchi esse vidrinho. Aí da Natura também, um que é muito gostoso. Esse Una Intenso. Que é uma delícia. Esse perfume é uma delícia. Muito gostoso. Esse daqui eu não usei quase nada, gente. Mas usei.
Que essa caixa vazia tá fazendo aqui? E por último, da Natura, eu ainda tenho esse Natura Faces, que é a Inspiradora. Deixa eu colocar aqui pra vocês. Ah, não, assim fica melhor. Ó, Inspiradora. Daquele... é uma miniatura. Muito gostoso também, gente. Bem gostosinho. Pra vocês verem aí, ó, ele tá clarinho e já faz muito tempo que eu tenho ele. E ele está perfeito na fragrância. Pronto, agora vamos pra... como eu tenho um pouquinho da Jequiti, eu vou mostrar a Jequiti com... Quem Disse Berenice e Eudora. Então, bora lá. Bom, agora da Quem Disse Berenice, tá? Eu tenho uma ovelha pra lá de negra, que é um perfume muito gostoso, um amadeirado maravilhoso com especiarias, tá? Uma ovelha pra lá de negra. Tenho também o Mergulho Num Céu Azul, que é um toque de melancia com melão, bem aquático e docinho, muito gostoso. Eu tinha também o Lado Rosa da Vida, só que eu dei pra minha enteada. E tem uns de bolsa, mas os de bolsa eu vou deixar por último, tá? Da Eudora eu tenho apenas um, não, tenho dois, tem um de bolsa também. Esse que é o Altea, que é muito gostoso, que pra quem tem interesse em adquirir aí um similar ao Dolce & Gabbana The One, tá? Ele é muito parecido. Muito mesmo, e sem falar que é uma delícia esse perfume, o frasco maravilhoso. Aí da Jequiti, eu tenho Só Você, o do Fábio Júnior, que infelizmente, gente, ele foi descontinuado, se eu não me engano, se eu tiver errada, me corrija, porém eu procurei no catálogo e não achei. Muito gostoso esse perfume, muito bom mesmo. Aí eu tenho a Colônia, né, e tenho esse aqui que é o desodorante spray, que eu uso como body splash também. Agora, em falar nisso, nesse calor eu tô usando bastante ele essa semana. Da Fiorucci eu tenho o Dona, que eu gosto muito, que é um perfume muito gostosinho. Ele também tem uma proximidade aí com o Gabriela Sabatini, o tradicional, muito gostoso. Tenho também o Delicious da Fiorucci, que também tá já acabando. Esse aqui, gente, é a cópia do Fantasy, tá? Porém, com fixação zero na minha pele, infelizmente. É o Fiorucci Delicious. Da Jequiti também tem o Bella. O Bella da Jequiti, que é um perfume muito gostosinho, um floralzinho bem suave, tá? Esse daqui é de 15 ml. Aí, da Lacqua di Fiori, por enquanto eu só tenho um, porque eu também já tô de olho aí em outro, tô olhando aí o site deles, pra ver se eu compro o Hit, que é um perfume que eu usei há muitos anos atrás, e eu tenho certeza que é o Hit, não tenho absoluta certeza, mas eu tenho quase certeza que é ele. E eu tô querendo arriscar aí, porque aqui, gente, não tem essa loja. Só em praia grande. Talvez quando eu for pra lá eu procure a loja. Eu tenho esse Make Me Cupcake Me Caramelo Divertido. Gente, toda vez que eu passo esse perfume, eu lembro, sabe do quê? De bala de Coca-Cola. Pirulito de Coca-Cola. Um pirulito de Coca-Cola, caramelado. Como esse perfume me lembra pirulito de Coca-Cola. Toda vez que eu passo ele, me vem a lembrança o pirulito de Coca-Cola. Esse daqui também tem um cheiro bem parecido aí com o L de Lolita. Eu não conheço, mas muita gente fala, então, né? É porque realmente o pessoal conhece. Aí da Essica eu tenho esse It's You Life, que é um perfume que eu gosto bastante, onde já tá o meu. Eu uso muito porque eu sou fanática por perfumes cítricos, principalmente agora em dias de calor. Aí da Labelle, aquele é da Essica, esse é da Labelle, tá? Essa marca, gente, são catálogos. Catálogos igual Jequiti, Avon, Natura, Eudora, tá? Esse daqui, o frasco é muito lindo, eu até usei bem pouquinho dele, como eu já falei pra vocês, é um perfume que não me agradou muito, mas eu gosto, ele não é doce, deixa eu até lembrar aqui. Ele não é um perfume doce, eu acho ele um perfume floral, seco. Ele é um perfume seco, gente, eu achei esse perfume bem seco, mas também fixa horrores. Ele é um Eau de Parfum de 50 ml. E o meu queridíssimo Passion Musk da Essica, que é o meu xodozinho, tá já acabando, ó. Esse é um perfume gostoso, esse é maravilhoso, mas de backup dele eu tenho um... tá fechadinho, lacradinho,
e 2. E a menina que vendia pra mim parou de vender, acreditem? Pois é, gente, acreditam. Ela parou de vender. E agora eu vou ter que economizar o máximo com essas beldades. Mas aí depois eu compro pela internet. Bom, agora vamos lá pra outra etapa.